Eu também achei, ela tava passando bem na hora, abençoadinha. Tá longe? Tá. Ali, ó. Opa. Opa. Toca. Passaguá? Olha. Oh, ah, bate no tilápia. É grande. Uma monstro. Não, uma tilápia grau. Tilápia? Monstro. Eu vou dizer que é uma carpa capim. É a capim, é a capim. Que é grande. Que linda, cara. Olha só. Vem, vem, vem. Vem pra dentro do nosso passaguazinho, vem. Vem, vem. Ficou. Tá. Oh, que bola, gente. Caracas, cara. Pô, mas... Troféu do dia. Dá pra capim, pessoal, aí, ó. Isso aí, Guilherme, tá, parabéns. 2 quilinhos, mais ou menos, acho. Dá, mais ou menos. 2 quilinhos, mais ou menos. Show de bola. Tu perdeu? Show de bola, Guilherme. Fala pra ti ter tirado isso aqui. Para, agora sim, parabéns. É. Show de bola. Gurizada, já que peguei uma... A capinzinha aqui, dá uns 2 quilinhos, um pouquinho mais, talvez. Então nós vamos escolher 2 tilápias das maiores aqui. Nós tínhamos separado essas aqui pra nós levar todas elas. Como saiu essa carpa que nós queremos fazer assada, então nós vamos separar 2 tilápias das maiores aqui e as demais nós vamos soltar, tá bom? Pega mais. Grande, grande, bonitaça. Olha isso, ó. Aí no outro açude aqui, pegou alguma coisa. Ai, meu Deus. Ah, não. Amado. Não tenho ideia do que é. Mas parece uma... Só pulei dois. Não. Não, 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 não. Até isso. Foi o melhor do dia, pai. Pera aí, mano. Olha, tu não pulei dois, fica a mão, não pegou. Não, não acredito. Uma rã. Que linda, né? Olha o tamanho do bicho. Ô, Guilherme, tu vai tirar aquele... E agora? Olha que lindo. Bora, gurizada. Eu nunca vi disso, rapaz. Uma testemunha aqui, ó. Peguei 13 tilápia e uma carpinha. Agora é a 14. Aqui, ó, de prova, pra não dizer que é mentira depois. Uhum. Bora pegar mais. Pois é, 2 miniaturas de tilápia. Gabriel pegou uma carpinha aí. Pegar mais umas 3, 4 aqui, nós vamos pro outro açude aí, grisado. Tem mais uma, grisado. Mais uma tilápia. Que brigo, bicho. Aí, ó. Gabriel. Quanto? 19? 19. Bora pegar mais. E aí, gurizada? Isso é o que nós vamos levar pro frito. Olha aí. Coisa mais linda, hein, gurizada? Com certeza. Queriam tomar banho? Ah, saúde, ó. Pode pegar? Olha. Poxa, eu não sei que tinha no outro lugar.
É bonita.